E vamos dar continuidade ao torneio do Serenis Cassio. Hoje teremos uma batalha entre Kami Raps versus Leonardo Rap. Então vamos lá, começar pelo Kami Rap. Em 1, 2, 3. Eu acredito que o limite só existe quando limitamos nossa própria capacidade. A verdadeira força vem em prol da necessidade quando abandonamos nossa fraqueza. Então desperte seu instinto superior, seja você mesmo, e mostre a todos que sua força de vontade não está restrita a nenhuma limitação. Acabou, agora vamos para o do Leonardo Raps. 1, 2, 3. Eu conheci alguém amor, pois sempre fui odiado. E não tive ninguém para ficar ao meu lado. Nunca fui melhor aluno e não nunca andei na linha. Mas eu queria atenção e o amor da minha família. Eu sofri tanto que já me acostumei com a dor. E já não sei o que significa amor. Só não me chame de fraco, levanta-se, estão no chão. Não desisto do meu sonho, lutei contra a minha própria solidão. E hoje achei um motivo, todos vão passar a me olhar. Treinar e duro até meu corpo não aguentar. Não acho que foi fácil, sentimento foi profundo. E quem julgava de respeito trouxe mudança ao mundo. Criou seu próprio jeito, ninja rejeitou a desistência. Mesmo quem desacreditava, deu motivos da existência. Dei valor a meus amigos e por eles dou minha vida. Mas não sei o valor deles quando eu não tinha companhia. Assim foi a abandonado, mas acreditei no amanhã. Rasengan. Eu fui abandonado, mas não parei de lutar. Não desisto de uma luta e só paro de me matar. Sozinho fui abandonado, mas acreditei no amanhã. Rasengan. Eu fui abandonado, mas não parei de lutar. Não desisto de uma luta e só paro de me matar. Eu serei. City!
Sidney Scassi. Me chamam de monstro, mas eu não sou covarde. E quem subestimou o respeito, o sétimo Hokage. Eu tive o meu sonho, e por ele lutei. Inimigos na frente, todos eu derrotei. Amizades que fiz, nunca abandonei. Não há vida se for preciso pra quem amo ficar bem. Todos me odiavam, mas persisti com meu sonho. Não foi minha culpa se eu nasci com a porra de um demônio. Treinei pesado pra hoje estar aqui. Sirvo de inspiração pra ninguém desistir. Eu dei lição de vida até pra quem me difama. E fiz amizade com a Kurama. Sou um ninja completo e um ninja mais forte. Lutarei pelo meu sonho até a minha morte. Enfim, hoje eu me superei. Sou sétimo Hokage, da solidão eu ganhei. Sozinho fui abandonado, mas acreditei no amanhã. Rasengan. Eu fui abandonado, mas não parei de lutar. Não desisto de uma luta e só paro de me matar. Sozinho fui abandonado, mas acreditei no amanhã. Rasengan. Eu fui abandonado, mas não parei de lutar. Não desisto de uma luta e só paro de me matar. Meu Nago Rap, tamo junto. Yo. Sidney Scassi no beat. Acabou, galera. Cara, que batalha difícil de dizer quem ganhou. Leonardo Kami Raps mandaram muito bem, mas pra mim eu vou ficar com o Kami Raps, cara. Acho que só o áudio ficou mais limpo, porque é difícil dizer, cara. Os dois raps ficaram muito bem, a métrica dos dois também ficaram muito bem também. Eu acho que o flow do Kami Rap ainda ficou melhor um pouquinho demais. Acho que pouco demais também, mas eu acho que essa batalha, minha opinião, o Kami Raps ganhou, cara, assim, por pouco mesmo assim. Aqui, a escala é aqui, cara, ó, pouco demais, difícil dizer quem ganhou. Os dois raps ficaram muito bom, os dois representaram cada personagem que foi, o Naruto, o Leonardo, e o Kami Rap apresentou o Goku muito bem. Assim, difícil, cara, quando vem dois raps bom para escolher qual o melhor, mas eu acho que dessa vez eu vou ficar com o Kami Raps. Se você tem uma opinião diferente, deixa nos comentários. Então, se inscreve no canal. O link vai estar na descrição e aparecer na tela. Vai lá, confere e compartilha esse vídeo pra gente chegar aos 800 inscritos. E até o próximo react.